desafio da genética, check. Coloque uma foto da sua mãe, agora uma do seu pai e o que eles criaram nesse mundão. E quanto a senhora acha que precisa? Precisamos de 2 milhões de dólares. Nossa. Valeu. Valeu. Incrível, linda! Te amo! Trava na beleza, trava na beleza. Bufo, querida! Destrava! Trava na beleza! Eita! Destrava! Trava! Destrava, querida! Eu quero ver a beleza saindo pelos poros, vai! Já fez picumã? Já fiou as garras, já limpou o piano, já colocou a pig. Agora tá na hora de chamar. Vem, vem, vai! Chama, chama! Pula, pula. Pulando, pula, Kiki, pula. Ai! Pula, pula. Pula, Pedro. Pula. Pula, filho. Olha lá você. Mostra pro mundo essa beleza. Com vocês, meu verdadeiro amor, meu príncipe, meu sonho ganhou vida. Ai, meu, isso. Muita Vanessa pra você. Você dá conta, amor? Quanta Vanessa, meu Deus. Muito estilo. Oi, gente. Manda beijo. Manda beijo, Helena. Manda beijo. Fala oi, gente. Fala oi, tô com a minha tia. Manda beijo. Manda beijinho. Fala tchau. Tchau, tchau. Já tá descabelada, né? Linda. Quer
que mais você vai pôr aqui? Tá bonita? I'ma make you pump like that. Tá mais bonita da tia. Tá não.